A dança dos cisnes é tão graciosa e encantadora. Onde ele está? Essa espada é um presente. Lembre-se de me comprar mais equipamento. Não me pergunte por que estou carregando uma espada. Cisne! Por que eles estão me encarando? <laughs> não conte a ninguém que eu não sei nadar. Você já viu nascer do sol no Lago dos Cisnes? É lindo. Cisne.